Parede rebocada por dentro. Já quando você veio, ela tava, nós tava ainda fechando ainda É as o pau tramas pique, ainda. né? Aí ficou assim, ó. Desempenado, desempenado, filtrado. Aí aconteceu essas fissuras. Tá, Só que mas antes de são. falar do defeito, vamos falar da medida que vocês usaram. Vocês fizeram alguns testes, né? Fizemos três tipos de teste, que até então tá nessa parede aqui, ó. Ah, foi aqui o teste? Foi nessa parede. Aqui É. é. Três de areia, um de terra e um E de cal de cal. virgem. De cal Então, verde. esse cal vocês queimaram ele aqui na obra, né? Queimamos ele na obra, que aí ele tem que descansar 24 horas. Agora, como a relação do pó com o cal, como que é? O pó que você fala. É o cal virgem que vocês O cal queimaram. virgem. É, a proporção ali, né? Coloca 3 sacos por 150 litros 150 de litros, água. que é aquele tambor que tá lá Aqui é aquele embaixo. tambor que tá lá embaixo. Mexe, mexe, mexe. Mexe de duas horas a gente vai lá e mexe ele para ele não grudar no fundo. Tá. Para ele também esfriar, ajudar ele a esfriar mais rápido É, também. pois é, porque tem um cuidado especial, né, Tem, pra quando tem. tá lidando com isso aí, porque dá uma caloria forte, pode. É, eu para mim, como eu vejo isso aí, é novidade para mim, eu até achei interessante. Falei, parece só da cáustica o negócio para É. esquentar daquele jeito. É. Porque na roça a turma usava aquilo para limpar a bucha de gado, né? O quê? O cal? O cal virgem. Ah, não sabia. Conta É, aí, conta aí. o cal virgem ele usa para se limpar, tirar aquele verde do bucho da vaca, quando você Ah, tá. comeu o bucho da vaca. Aí fica limpinho, você coloca ele, depois você passa também, lava bem lavadinho e fica bem limpinho mesmo. Ele tira, deixa limpo, coisa linda. Que legal. Mas aí a Bom, gente aí vocês fizeram essa. fizemos esses testes aqui, ó. Você pode ver que essa daqui. Praticamente não rachou, né? Não, porque foi igual eu falei pra você, né? Fizemos no dia, no outro dia a gente novamente molhamos a parede, desempenamos e filtramos novamente. Bom, resolvemos o problema dela aqui. E essa aqui porque ela não deu muito defeito, porque ela, a camada foi bem pouca de terra. A camada foi bem pouca de terra. Então, De terra ou de reboco? Peraí. do Do reboco. reboco, Do é. reboco, Tá. desculpa aí. Foi mais fino, Foi né? mais fino. Quanto Então, mais fino, menos chance de rachar. menos chance de rachar. Aí acontece, o que aconteceu com essa parede? Foi isso aí que aconteceu. Pode até ver que a parte de cima não tá trincada. Tem lugarzinho que pegou, que dá diferença de madeira, né? Então a gente tem que. Ah, Deu uma conforme. diferencinha. Então a gente teve que passar régua, aprumar para ficar bonitinho, que aí também tem que usar. Não é só porque é barro, mas tem que estar nivelado, tem Não, que estar aprumado, tem que entendeu? ficar Tem que estar lindo, planinho, tem que né? estar bonito. Mas você fala da diferença de madeira, a madeira do pau-a-pique que É, segura o pau-a-pique é que teve ou do. umas travas de Ah, sustentação aqui, ó. tá. Teve umas travas de sustentação, um pilar de sustentação de madeira. Na Então, trava não deu, parece, né? porque nós colocamos aquela malha de sisal. Tá. A malha de sisal nós colocamos entre elas para não dar trinca. Que interessante é. A malha de sisal ela não deu trinca. Entendeu? Aí a gente vai pegar um preguinho, vai vir aqui, vai fazer isso Ah, aqui vamos nela. mostrar você fazendo aí, Tá que vendo? dá dó, né? Dá dó que ela tá Tem que pronta, tá fazer, né? bonita, mas mesmo assim a gente vai ter que fazer. Então a gente vai ter que fazer essa pequena fissura aqui, ó, e dar acabamento nela novamente. Tá. Aí ela vem ficar assim. Aí ela já não vai ter mais essa fissurinha mais. A Tá. gente consegue buscar a perfeição dela. Beleza. Ô Guilherme, tem mais alguma coisa que você ia falar? Não. Não, pode perguntar. Então, o que eu quero comentar é que a gente estava comentando antes. Você parece que vai construir uma casa na roça Sim. e eu fiquei muito feliz que você decidiu de construir de adobe. Adobe, adobe. Eu E tô eu. pensando em fazer adobe porque ela tem um fio estrutural para mim melhor. Eu não vou precisar, vou usar só ferro em fundação, concreto, vou usar só na A fundação, fundação. entendeu? Então eu vou ter bem pouco industrializado dentro da casa. Agora vamos explicar, tem muita gente que nem sabe o que é adobe. Adobe ele é um tijolo feito de barro de 30 centímetros por 15, barro amassado nos pés para ele dar liga, para ele pegar a consistência boa. E a gente consegue trabalhar também um pouquinho com capim. Pode ser braquiara, pode ser o feno, É. mas como eu vou estar na roça, eu vou ter livre acesso à braquiara, eu vou lá, passo a máquina, roça, deixo ele secar e introduzo no tijolo. Introduzo no tijolo para que ele venha ter resistência. Resistência. Aí eu não vou precisar usar agulha, não vou precisar usar nada. Só chegar e colocar o telhado no lugar e ter uma casa
não 100% ecológica, mas sim, não, mas né? Bastante. Bastante, a gente vai trabalhar bastante, porque a gente precisa ter uma base também, sobre peso a gente tem que ter base. Isso, Emerson, e assim, para amassar o barro, você falou amassar com o pé, você pode construir uma pipa também, né? Que dá para fazer uma sim, pipa. Sim, pensei nisso também. Tem puxado lá em São Antônio do Pinhal, tem o Bruno que está construindo. Sim. Ele, não sei se você viu o vídeo, eu vou botar o link aqui. Uhum. Ele fez uma pipa com um tambor de plástico, daquelas bombonas. Ah, sim, sim, isso aí eu vi, sim. E ele puxou com duas pessoas. Ah, sim, isso aí dois cavalão. Ah, sim, vi sim. É, são coisas que a gente, na hora a gente vai se adaptar. É. Vai buscar rapidez pra gente, uma solução, uma rapidez melhor pra gente. Legal. Porque a gente não venha sofrer também. Isso aí. Também. Agora, eu não sei se você falou no seu discurso aí, o adobe, ele não é queimado. Então, isso é uma grande vantagem. Ele é seco no tempo. É. E assim, se você botar um pouquinho de cal, assim, ele vira um tijolo duro, né? Sim. Agora eu falo pra você. Então, esse cálculo do adobe, ele não vai cal. Você vai fazer sem cal? Sem cal, porque eu tava vendo aqui no serviço que a gente fizemos, a massa que nós fizemos para tampar as tramas do pau a pique, eu gostei da consistência do barro. Uhum. Porque a gente tava colocando essas caixinhas aqui. Caixinha de... Tava colocando essas caixinhas aqui. É. E na hora da gente abrir o buraco da terra do que tava no pau a pique. Duro. Tava super dura. Então ela busca um fim estrutural. É. Eu gostei, então eu falei assim, não. Eu acho que eu vou para que eu goste de coisa que fica à mostra. Tijolo para mim tem que ficar à mostra. Então eu quero fazer isso bem perfeitinho para que eu deixe ele à mostra, entendeu? Mas será que o adobe sem cal à mostra, será que vai ficar legal, cara? É porque se bater nele ele vai esfarelar, né? Olha, eu vou falar para você, pelo que eu vi aqui, não. Sem o cal não esfarelou? Não esfarelou. Porque na fechamento da trama nós não usamos cal e... Pra gente abrir um buraquinho da aqui, deu um trabalho. Bom, então, Guilherme, eu sei que você leu os comentários dos vídeos. Uhum. Vamos ver aí o que o pessoal que já fez, o que eles falam, né? Uhum. Eu botaria, sei lá, uns 5% de cal, alguma coisinha. É, a gente ainda, isso aí, igual eu falei pra vocês. Você também tá aprendendo, né? Tô aprendendo com isso. Então a gente vai buscar mais informação. É. Vamos buscar mais informação pra gente estar mais inteirado do que a gente vai fazer. Uhum. Pra buscar a melhora do nosso planeta aí. Pra gente começar a buscar, porque essa construção aqui já vem de lá, de longe, já, entendeu? Já vem de muitos anos atrás, 2000 anos atrás, a turma já construía assim já, entendeu? Pedra, colocado com argamassa, barro, então eles já faziam isso. Então, aí veio a tecnologia e já tirou o foco daquilo. Certo. Então agora a gente... buscar o antigo. O antigo, porque o antigo é bom, porque se a gente vai ficar no lugar... Pensa bem pra vocês verem, se fazer um trampo desse daqui, tudo bem, tem gente que não gosta de cal, mas o cal, ele não embolora. Não embolora, não cria fungo, não traça. Ah, mas você vai passar um cal em cima do adobe? Não, sim, explicando o aqui. Seu lá, como é, lá pensa? No meu ele vai ficar tudo cru. Vai ficar cru? Vai ficar tudo mas cru. Mas o cal não é legal que é clareia, se você colocar, e ainda é higiênico, né? Higiênico, asfixia, sim. Né? A gente pode sim, porque aí vem a patroa, né? A patroa é mais exigente que o homem, então... Eu acho que ela vai querer que você, vai querer que faça assim. O meu gosto é um e o dela é outro. Então a gente vai tentar buscar os dois gostos. Mas igual tá aqui mesmo. Imagina você fazer uma parede dessa. Você pintou uma vez com a pintura convencional, que é a tinta, é o latex, de 5 em 5 anos você tem que pintar. Agora ou o menos, cal. Né? É, ou menos até, que se for um lugar, uso, né? Um lugar muito úmido, ele vai bolorar muito rápido e vai te dar manutenção, vai te dar. Se quem tiver problema com bronquite, asma, essas coisas, vai ter problema. E o cal já não é assim. Legal. O cal, a terra já não é assim. Então vai buscar muito. Você vai buscar mais saúde dentro da sua casa. Trabalhando assim, com a nossa terra. Legal. Ô, Gamerson, é isso aí? Tem mais alguma coisa pra falar que você queira falar? Não, se falar quiser fazer alguma pergunta, se tiver dúvida de alguma coisa. Eu quero fazer uma pergunta pra você. Como que você ficou tão desembaraçado, sendo que no primeiro vídeo você não queria nem falar? Ah, então, a gente... O que você fez? Não, é que aí hoje o companheiro, o outro parceiro daqui, então eu vou ter que tomar a frente. Então, vamos lá. Eu falei, não, é vamos... Que, não é que a timidez acabou, é porque não tinha outro pra não falar. Não tinha como. Então, a gente vai ter que... Vamos lá, até bom até pra mim também, porque aí ajuda a gente, que a gente é meio chucrão, entendeu? É. Então ajuda a gente a se desenvolver mais, a falar melhor com o povo, entendeu? Com os clientes. Então
ajuda bastante, assim, quando acontece que você veio fazer essa visita pra gente na obra e ajuda a gente pra caramba. Então eu vou falar uma coisa também. Você conhecia a construção com terra antes de começar a trabalhar com alemão, com Piva, ou não? Não. Eu vim conhecer aqui trabalhando junto com o Piva. Faz quanto tempo? Quantos anos? Ah, o Piva, nós já tá com uns 12 anos já que a gente trabalha com o Piva. É, a ecológica, a gente já fizemos 3 ecológicas pra ele. Essa daqui é a primeira que nós estamos fazendo com ele, desse jeito, que é a taipa de pilão que tem lá embaixo, e o pau-a-pico que é aqui em cima. Então isso aqui já é a primeira construção sempre que a gente faz. Sempre tem uma novidade. Sempre cada tem uma novidade, sempre tem uma novidade. Então daqui decorrendo, porque tem mais tipo de trabalho com terra, que tem outros nomes que é até difícil de falar, que também super adobe, tem outros que o reboque já tem gente que faz aquela palhinha bem fininha, já coloca no reboque para que quando desempenar e filtrar, fica aparecendo aqueles capinzinhos, entendeu? Que aí fica decorado o seu reboque. Sim, entendeu? Então tem outros tipos de serviço em relação ao barro, tá. Trabalhando assim. E você, no começo, o que você achou, assim, o que veio na sua cabeça? Ah, eu sinceramente, eu fiquei meio em dúvida, falei, caramba, mas só barro, mas vai ficar bom? Aí o Pivo falou, não. Então você confiou nele? Espera um pouquinho que depois você me fala, no final você me fala como que é. Falei, realmente tá ficando bom, realmente tá ficando bom, tem que tirar o chapéu pra ele que... Ele tem umas ideias boas. Então, e o final é que você vai fazer a sua própria casa. A minha própria casa. De terra. Só de terra. Terra, porque eu já estou tendo esses problemas dentro da minha casa. Porque a minha casa ela é feita de concreto maciço e ela está dando muito problema. Então eu desanimei, eu estou meio que desanimado desse tipo de construção convencional. Porque dá muito manutenção, você fica doente... Então eu desanimei um pouco, então eu falei, então eu vou buscar isso pra mim, pra mim, pra minha família, pra aqueles que quiser ver o meu trabalho, quiser também conversar e abrir a mente sobre o que devemos fazer, o que não deve fazer, sabe, a gente trabalhar com a terra. Você sabe o que acontece quando começa a construir com terra? Atrai gente, porque eles ficam curiosos. Sim, fica curioso. Os vizinhos vão lá ver o que está acontecendo. Verdade. Será que ele não tem dinheiro para construir, construir direito? Exatamente, é a primeira coisa que eles vão pensar, é isso aí. A primeira coisa que eles vão pensar é isso aí. Mas quando chegar no final, eles vão ver que, nossa, ficou coisa linda. Que no final você vai ver que é negócio todo cheio de barro pra cá, sem forma nenhuma. Mas depois quando chegar no final, que você deu o acabamento com o próprio barro, vai ficar coisa linda. Legal. Então, e tem duas coisas, né? Uma é que esse lugar que você vai construir é na roça, então terra tem a vontade. Terra, né? Lá tem a vontade. Que vai ser o material que você vai usar, né? Vou utilizar lá mesmo. Terra, capim, vou ter lá à minha disposição. Bambu também tem à minha disposição. Mas você não vai usar bambu, né? Não vou usar bambu. O bambu é só se eu for fazer alguns detalhes assim, vamos supor assim, se eu quiser fazer uma gracinha lá em casa, lá fazer a borda da minha área, eu trabalho no bambu, sapeco ele no fogo, vernizo ele e faço uns detalhezinhos na borda da casa para enfeitar a casa, para dar aquele assim, destaque de casa ecológica, tá. O destaque de casa ecológica, trabalhar bem pouco com a convencional, com o material convencional industrializado. Legal. Gamerson, obrigado, então. Vamos ver os meninos trabalhando lá? Vamos lá. Ah, você também vai, né? Eu vou também subir. Eu quero ver vocês rebocando, agora tá rebocando o exterior da casa. Agora vamos aqui para fora, aqui atrás, que se eu tivesse vindo essa semana aqui, tinha ficado mais, você tinha ficado mais à vontade. Não, mas eu acho um jeito de filmar. Abelha voa. Abelha voa, tá certo. Tá certo. Tá bom. Falou, Gamerson, obrigado. De nada. Poxa, nós já deixamos tudo rebocadinho, esses banheiros. Então os banheiros vai ser revestimento? Revestimento normal. Cerâmica, né? Cerâmico normal. E lá só pra cima? Só em cima vai ser caiação, que é o cal. Vai ser caiado. Nós vamos dar uma melhorada nele, vai forro ainda. É. Vamos dar uma melhorada nele e vamos passar caiação. E como é que vocês vão passar caiação? Vocês vão em cima do tijolo desse jeito? Desse jeito, só que a gente vai dar acabamento ainda, né? Tampar uns buraquinhos, passar um filtro pra dar uma melhorada nele. Tá. Pra que ele fica bem mais acabado. Porque vocês estão vendo aqui agora que tá cheio de buraquinho.
Tá cheio de buraquinho e esses buraquinhos a gente vai tapar todos. Vai tapar todos, aí depois vem a caiação. Então, mas tem uma coisa, na hora que passa a caiação aí, vai pegar o pozinho que vai manchar a caiação, não vai? Não vai ficar branco. É, a primeira mão sim, vai acontecer isso mesmo, a primeira mão acontece isso. Aí já na segunda, na terceira mão de cal, aí ela dá a cor perfeita, cor branca, certinho. Porque a primeira mão sempre é assim mesmo, ela sempre fica desbotada. É, que eu nunca fiz isso, eu imaginava assim que vocês passariam uma bucha pra tirar o excesso de pó. Sim, vamos fazer isso sim. Vamos fazer. Vai ter todo esse trabalho ainda, né? Vamos lavar o tijolo, vamos lavar o tijolo. Principalmente tem lugar aqui que vai ficar em amostra. Tijolo vai ficar em amostra, né? Vamos lixar ele. É aquele pedaço ali aberto. Essa aí é do Pau a Pique, né? É, aquela ali é do Pau a Pique. Essa parede vai ficar em amostra, então a gente ainda vai dar acabamento nela, deixar ela lisinha, igual tá aqui em cima. Em amostra, você fala, é sem o cal? Sem cal, ela vai ficar parede, só tijolinho à vista, igual tá ali, igual tá lá. Uhum. Tijolinho à vista, vai ficar assim. Tá. E tem lugares que vai ficar desse jeito. Tem lugar que vai ser pintado, mas mesmo assim a gente vai dar essa atenção pra ela. Mesmo assim a gente vai dar essa atenção para ela. Vamos deixar ela perfeitinha e bonitinha. Caso tiver uma eventualidade, o dono falar assim, não vou mais pintar, vou deixar aí a amostra. Dá para deixar tranquilo. É. Entendeu? Então essa massa que você falou que ela não tem. Essa tem cal. Essa tem? Essa tem. Mas qual que é? É a mesma medida que nós estamos fazendo o reboque. É a mesma medida. Mas você falou que alguma aqui que não tinha. Ah, não tem, todas têm cal aqui? Todas têm cal. Todas têm. É só você que quer fazer. A única que não tem cal é a massa do preenchimento das tramas, que é do pop. Ah, tá. É, porque a gente pisa, né? A gente usa os pés pra pisar nela. Nem daria, né? Então ela pode... É na sua casa que você quer fazer sem cal? É, na minha casa que eu quero fazer sem cal. Legal. Pra ver... Ainda fazer uns testes, né? A gente tem que fazer teste pra ver que dê certo. Tem que dar certo. Tem que fazer teste primeiro, né? Tô falando assim que não precisa. Porque eu falei na filmagem. Que nós vamos tentar abrir um buraquinho ali, deu um tremendo de um trabalho. Não abrir um buraquinho de nada na massa já seca já. É, na então massa já toda. Perdeu essa vantagem da terra de ser fácil de abrir, né? E ela bem sequinha, pisada, amassada, pegando virou ponto um cimento, dela. Virou cimento quase. Virou uma rocha. Virou uma rocha. Ali fica forte. Legal. Entendeu? Aqui vocês vão botar um vidro, é isso? Aqui vai ser um quadrinho. Ainda vai ter uma madeirinha aqui ainda. Mas vai botar um vidro, naturalmente. É, né? Ou é um vidro ou é um quadrinho qualquer, mas provavelmente vai ser um vidro, para que venha, que agora nós vamos rebocar lá pro lado de fora, vai sair, vai tirar essa claridade daqui, vai só para mostrar isso aqui. Tá. Legal. Bom, mãos à obra agora. É, agora nós vamos dar a volta lá vai agora. Vai ser ali. Vai ser lá pro lado de fora. Será que eles já estão lá? Então. Ver se dá para enxergar. Já meu cabelo também? Tá. Ah, estão aqui já. É, aí lá. Vamos para o terceiro andar. Bom, eu posso filmar daqui também. É. Tem uma escadinha. Câmera oculta. Tem uma escadinha aqui, conforme for, dá pra você ficar daqui na escadinha. Filmando pra não precisar ficar lá fora. Dá mesmo. Obrigado, Gerson. De nada. Pois eu queria tirar foto de vocês todos juntos. Demorou. Olha, vocês vão tomar um café, nós tiramos foto. Demorou. Obrigado. De nada.